Oi, gente, meu nome é Steph, esse é meu canal Charme e Estilo. No vídeo de hoje vamos fazer a última maquiagem de festa junina do canal. Eu acho que eu só fiz com essa trilha. Foram apenas 3, só tiveram 4 vídeos de festa junina. Eu planejei mais... Acho que foi mais um, se eu não estiver errada. Mas eu acabei tendo que tirar, que no caso ia ser uma receita. Mas eu deixei pra lá. É isso, agora vamos começar o vídeo. Eu vou tentar falar um pouco depois que eu fizer a parte da pele. Mas eu não prometo nada, não. Se eu acabar esquecendo, mas eu vou tentar o máximo possível.
A make fica assim. Espero que tenham gostado do vídeo. Curtam o vídeo, comente o que vocês acharam. Eu gostaria de ver aqui no canal. Se inscreva no canal se ainda não é inscrito. E me siga nas minhas redes sociais, estão sempre aqui embaixo. Também tem a compra do meu livro, tá lá atrás, tá vendo? Vou colocar aqui em algum lugar da tela. É isso, tchau, beijos e até o próximo vídeo, tá acabando.